Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre a autoestima. Então, a autoestima é a capacidade de nos valorizarmos e reconhecermos os próprios dons e desenvolvermos o amor próprio. Isso requer a capacidade de confiarmos em nós mesmos e de nos sentirmos capazes de enfrentarmos os desafios da vida. Jesus nos disse: ame o seu próximo como a si mesmo. Porém, se não amarmos a nós mesmos, dificilmente amaremos o nosso próximo. Somente quando nos amamos é que poderemos ampliar o sentimento de amor e distribuí-los com aqueles que nos cercam e estendermos este amor para tudo que existe na natureza. Porém, amar a nós mesmos não significa fazermos autoadoração. Então, amar a nós mesmos deve ser interpretado como a necessidade de oração e de vigilância dos pensamentos. Esse amor deve traduzir-se em esforço próprio, em autoeducação e observação do dever em obediência às leis de Deus, em perseverança na fé, em desejo sincero de aprender com o único mestre que é Jesus. Porque sabemos que todo o bem que fazemos em proveito do próximo, estamos beneficiando a nós mesmos. É preciso desenvolvermos em nós o amor, através da autoanálise, buscando compreensão de nós mesmos, porque aquele que não possui o autoamor costuma desenvolver em si complexo de inferioridade com relação ao outro, gerando assim sentimentos de culpa, insegurança e baixa estima, e desvalorização de sua capacidade e habilidade. Enquanto a autoestima promove o bem-estar e a alegria, os sentimentos negativos de autopiedade podem ocasionar doenças para o nosso organismo. É importante não esquecermos que cada um de nós somos importante para Deus, porque somos os seus filhos muito amados. Lembremos também que a nossa condição física, social, financeira não nos torna melhores nem piores que o outro. Sabemos que cada um de nós possuímos o nosso grau evolutivo, nosso grau de evolução. E reencarnamos em condições diferentes para o nosso próprio aprendizado. E sabemos que todos nós somos iguais perante Deus, perante o nosso Pai Celestial. Deus nos concede superioridade ou privilégio a ninguém. E a nenhum de seus filhos Deus privilegia. Deus nos criou simples e ignorante de conhecimento, para que cada um de nós possamos chegar até Ele, pelos nossos esforços, como herdeiros divinos que somos rumo à perfeição. Então, a autoestima é a qualidade de quem se valoriza. E está contente com seu modo de ser e de se expressar e viver como herdeiro de Deus que somos. Então, diante desse entendimento de que somos filhos de Deus, não podemos nos desvalorizar, só agradecer a Ele, que possamos refletir sobre isso
e da importância que temos para o nosso Criador. Gratidão eterna, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.